Vamos aqui conversar com o Fábio Mota, presidente do Vitória. A gente está aqui no Barradão, antes desse treinamento, terça-feira, Fábio. É ansiedade, o que está batendo, é nervosismo, porque é um trabalho, Fábio, de alguns anos já praticamente coroado com acesso, mas que tem que ser na matemática e tem que vir um título ainda. Qual é o sentimento nesse momento? É um misto de tudo, né? Um misto do... de nervoso, de ansiedade, mas também de compreensão e de segurança. Saber que a gente tem um bom elenco, um bom time. Não chegamos por aqui por acaso. Ficamos apenas duas rodadas fora do G4. Lideramos 79% do campeonato. Faltam cinco rodadas. Nas contas das matemáticas, você não sobe com menos de 67. Eu acho pessoalmente que o quarto colocado não vai fazer 64, que é a pontuação que a gente tem hoje. Mas vamos lá, jogo de domingo, a gente está aqui todo mundo focado no jogo do Juventude, pensando no jogo do Juventude, para depois pensar nas outras quatro partidas e nos nossos objetivos. Temos um objetivo claro, que é voltar para a Série A. Eu peguei o time na Série C. Desde lá que a gente planeja a volta para a Série A, dia 28 agora eu faço 2 anos como presidente do clube. E é isso aí, é esperar, aguentar a ansiedade, pedir para chegar logo domingo, para que a gente conclua logo o nosso primeiro objetivo e depois partir para o segundo, que é brigar pelo título. Agora, quando você, ainda no primeiro trimestre, até antes de começar a Série B, você falava que o grande objetivo era voltar à Série A. E depois daqueles resultados de Baiano, de Copa do Nordeste, mesmo você tendo a certeza que ainda não era o time que você ia armar para a Série B. Mas em algum momento esse sonho ficou mais distante, você enxergou ele muito distante, ou seja, não para essa temporada de voltar à Série A, porque a gente já pode dizer, né? É Série A, né? Já é o Vitória. Não, a gente não pode dizer porque o campeonato não acabou, mas estamos bem encaminhados, né? Mas é evidente que você tem vários momentos e a gente sabe também. Isso você aprende ao longo dos anos. Eu tenho 2 anos como presidente, fiz uma relação bem rápida com os outros presidentes, tanto em função da Libra, né, que a gente fez a relação com os principais clubes do Brasil e com os principais clubes do Nordeste, e a conversa deles sempre é a mesma. Você não consegue montar um time e ele dá resultado no primeiro ano, é difícil. Nós tínhamos um time da Série C, desmontamos, montamos um time novo todo para a Série B. A gente sabia que demoraria um pouco, porque demora. Se você parar para analisar o time que vai entrar em campo contra o Juventude, por exemplo, você vai ver que mais de 70% é o mesmo time que estava aqui desde o primeiro trimestre. Porém, com o passar do tempo, passaram a se conhecer, dar ritmo de trabalho e dar liga. Então, a gente sabia que uma hora os jogadores que nós contratamos foram procurados por diversos clubes, são jogadores que têm mercado, e a gente sabia que ia dar certo. Então, em momento nenhum eu me desesperei, nem no primeiro trimestre, nem agora, quando pediram a cabeça do treinador, quando pediram para mudar. Eu acho que todo mundo sabe que eu sou torcedor do clube, mas eu aprendi a ser presidente também. Então, eu não tomo decisões por emoção, todas as nossas decisões são baseadas em planejamento. E nós estamos mostrando que a gente estava certo quando mantivemos o Léo Condé, estava certo quando mantivemos 70% do grupo, fizemos contratações pontuais. Se você analisar as contratações da Série B, quase todos são titulares, que chegaram, o Dudu, o Castilho, o Wagner, por aí vai, são contratações que foram feitas para a Série B mesmo, a gente sabia que tinha que reforçar. E é isso aí, agora é aguardar o fim do campeonato, dia 25 de novembro ele termina. Eu espero muito estar comemorando o retorno à Série A. O senso de dever cumprido meu, que peguei aqui na 6, você sabe como. E se vier o título, melhor ainda. Agora, a gente sabe que salário em dia e até adiantado é fundamental, porque são trabalhadores, né, como todos, que boas condições de trabalho, de estrutura, mas ambiente. A gente conversava agora há pouco ali com o João Vitor na coletiva, ele destacava que nunca teve um ambiente tão bom dentro e fora do Barradão com esses jogadores. Zeca passou aqui agora brincando com você. O que é que você pode falar de como conseguiu essa harmonização entre direção, comissão técnica, funcionários? A bola, ela não entra por acaso. Quem achar que a bola entra por acaso está completamente iludido. Tem todo um trabalho por detrás da bola. Primeiro a gente aparelhou todo o departamento médico, fisiologia, fisioterapia, reformamos.
São mais de 15 equipamentos comprados para você ter uma condição. Hoje o Vitória e os jogadores que aqui estão, e os que vão chegar e os que vão sair, sabem que a condição do Vitória é a nível de qualquer time do Brasil. Certo? Nós não perdemos para nenhum time do Brasil, nem equipamentos de academia, nem de recuperação. Isso ajuda, é evidente que ajuda. Hoje a gente tem um único jogador no departamento médico, que é o Yuri Castilho, que se machucou no jogo passado. Então ajuda muito, ajuda os profissionais que já são bons, mas que a gente tem equipamento. E aí você tem que ter as condições. Nós temos hoje campos de boa condição, concentração de boa condição. Os hotéis que nós ficamos durante a Série B todos são hotéis de Série A. Nós, a Vitória, paga a diferença para ficar em hotéis de Série A. Vai sempre um dia antes para dar desconto, volta sempre um dia depois. Certo? Os salários a gente paga com mês de antecedência dos jogadores. Funcionário também a gente está pagando adiantado esse mês, por exemplo, que vencia dia 5, a gente pagou dia 20. A gente tem uma priorização aqui. Pelo ser humano, pelo funcionário, pelo jogador, para que o ambiente fique desse jeito mesmo. Não é que o Vitória está nadando dinheiro, não. O Vitória continua em dificuldade financeira muito grande, muito apertado, mas tem as prioridades. E as prioridades são essas aí. Então, acho que tudo isso ajuda que o ambiente fique leve, o ambiente fique bom. Só para você dar exemplo, nós ganhamos o jogo do Sampaio, segunda-feira, os jogadores receberam o bicho, certo? A gente não atrasa. Então, isso tudo ajuda. E você tem realmente pessoas aqui comprometidas. As pessoas que aqui estão no Vitória são comprometidas, todos eles têm na cabeça que o objetivo do clube é subir para a Série A e brigar pelo título. E estão desde o início da Série A nessa linha, e tem dado certo. E além disso tudo, não tenha dúvida nenhuma, uma força maior de tudo que é Deus, que está todo o tempo com a gente aqui, nos ajudando, nos unindo e dando força para que a gente supere as dificuldades, que não são poucas. Você assumiu uma equipe que deve 200 milhões e que tem dificuldades, e que teve 7 presidentes em 7 anos, e que tem tanta dificuldade, não é fácil. Deus explica quase tudo o que está acontecendo no Vitória. Deixe seu recado aí para um torcedor que hoje é terça-feira, né? E já garantiu mais de 20 mil check-ins. E já começou também a venda física, né? Para aqueles que não são sócios torcedores. O que é que dizer para essa galera aí? Essa galera, primeiro, é a razão de eu estar presidente. Eu só estou presidente e a Vitória tem a torcida que ela tem. A torcida que sempre me apoiou desde o primeiro momento. Quando eu cheguei no clube, Wilton, a gente tinha 4 mil sócios torcedores, hoje temos mais de 26 mil. A média de público do Vitória era uma média de público em torno de 3.500, hoje a gente está com 22 mil de média, certo? Esses dias a gente foi buscar no Zanar lá, em 2015 a Vitória subiu para 2016, mas a média era de 10 mil. Nossa média hoje é o dobro, é a maior média da história do Vitória. Certo? Então isso é muito bom, a torcida sempre abraçou o projeto, sempre entendeu qual é a ação do projeto. Só tenho que agradecer a torcida do Vitória, dizer que continue nessa pegada, que nosso objetivo ainda não está concretizado, que é voltar para a Série A e depois brigar pelo título. Então, domingo, Série A. Com fé em Deus. Um abraço.